Vitor, hoje a gente vai jogar Among Us. Estamos no meu cenário, então vamos lá jogar. 3, 2, 1 e... Tá tudo dublado, hein? Eu consegui nas configurações deixar o Among Us dublado. Estamos na salinha! Que medo! Vamos lá, vamos jogar aqui, vamos ir lá embora, vamos embora, vamos embora. Já vou me afastando do grupo. Ai, meu Deus do céu! Laranja, ele vai me matar! Vocês estão vendo? Ele vai me perseguir! Meu Deus, o laranja tá muito perigoso! Eu vi que... Aí tá! Eu vi que esse negócio aqui ajuda a mostrar se tem gente na tubulação. Deixa eu ver. Como é que eu tô? Eu tô na administração, tem uma pessoa na decontamina... Gente, o cara impostou! Tem um cara na decontaminação que ele tá mudando de lugar! Ele não fez isso. O que houve? Gente, eu acho que ele sabotou. Ai, meu Deus do céu, corre! Meu Deus do céu! Ai! Vai lá! Ainda bem, Preto, o que você está fazendo no Atesc? 3, 2, 4, 0, 7. E ganhamos o Atesc. Aqui tá muito suspeito. O que é isso aqui? Ah, flor. Ah, olha aí. Eu tô andando numa florestinha. E aí, teste completada. Agora vamos lá. Vamos procurar mais testes. É, meu Deus. Laranja tá me dando medo. Eu vou pegar a laranjofobia. Antes eu tinha cianofobia, mas eu não tenho mais cianofobia. Tá bom, o que, é que eu tenho que fazer aqui? E o cara da polícia aqui passando. O que, é que eu tenho que fazer? Eu toquei no negócio do nada. Do nada eu completei a teste. Eu completei a teste com... Chima, encontrar um corpo do verde. Deu ruim. Deu ruim. Agora vou me dar mal. O que será que é, mano? Meu Deus do céu. O que será que é? Superman, você tem que me ajudar. Vai lá, Superman. Tantantã. Meu Deus, agora a gente pode começar. O Superman caiu aqui. Coitado. Eu vou nesse aqui. O Afei. Eu não quero aquele negócio do Felipe Neto. Vamos lá. Já botei no laranja. Nem ligo. Eu tenho agora laranjofobia. Tchau, laranja. Tchauzinho. Tchau, laranja. Tchau, laranja. Não! Como que a gente vai derrotar se não tem ninguém aí? Tem outra pessoa com o nome do negócio do Felipe Neto. Esse cara aqui se chama Zá. Ai, meu Deus. Começando, hein? 3, 2, 1, go! Tribulante, há um impostor de nós. Eu vou correr. Eu não vou nem ligar pra teste. Eu vou só sair correndo. Só curva, só curva. Meu Deus do céu, tem que correr. Estou na administração. Vamos ver se o cara vai entrar. Mais um cara que ele tá passando pra decontaminação. Que susto, mano. Pensei que tinha alguém na decontaminação comigo, mas era eu. O cara tá indo pra alguns lugares. Tem alguém no escritório. Tem medo de entrar alguém aqui, mano. Eu acho que alguém entrou no duto. Sabotaram, sabotagem, sabotagem. Sabotagem. Meu Deus, hoje eu vou ser um bom tripulante. Vamos lá. 3, 4, 8, 7, 8. Oi! Ai, não! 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 Sumiu! Até acho que isso é um pé. Sai daqui, o laranja! O laranja vai me matar! Vamos lá, que não tá com nada! Vai, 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 vai! Aê, aê!
Chamúvios, comentem aí embaixo. Nunca fiquei tão... Laranja vai encontrar meu corpo. Laranja, vai pro meu corpo, seu... Boa, laranja! Votem no preto, ele é um traidor! Helicóptero, não sei porque que o preto fez aquilo. Eu não sei, você pode me explicar? Deixa ele aqui na prateleira. Eu estou com o controle remoto dele. Vamos lá. O título do vídeo vai ser o sendo um bom tripulante. Então, caraca, mano, eu vi um barulhinho aqui. Fomos derrotados pelo preto. Olha que preto traidor. Preto, seu traidor. Meu rosto tá no preto. Nenê.